Depois que passam 50, o homem fica treteiro. Muita coisa ele inventa pra livrar do desespero. O trem que era uma pimenta já não tá mais tão ligeiro. Perde a fé na ferramenta e apela pro raizeiro. Mas nem sempre um curador é muito bom conselheiro. Para melhoras e fio, vai dizendo o curandeiro. Ergatez é muito bom e não lhe custa dinheiro. Arranja um amor lá fora, bem longe do seu terreiro. Quanto mais longe, melhor, pra evitar os fuxiqueiros. Formiga viva não corto, ilarai, aperando formigueiro. Dá até pra viver bem se o caboclo for trecheiro. Uma visitinha em casa, outra no amor passageiro. É somente um infastio, me disse um velho mineiro. Feijão com arroz todo dia desanima o companheiro. Enjoo do marmitão, tem que mudar os temperos. Tristeza do cinquentão é nota que o janeiro, a cada ano que passa, fica bem mais traiçoeiro. Aparece as macacoa, ele já fica cabreiro. Espingarda que era boa, hoje lenca o tempo inteiro. Vez em quando sai um tiro, ilarai, mas não é dos mais certeiros. Pelo excesso de uso não adianta mais armeiro. A espingarda é condenada, vai pro lixo, pro ferreiro. Antes atirava à toa, bastava sentir o cheiro. Hoje o cano não faz mira, não quer ficar marinheiro. Quando a ameaça subir, ilarai, a pressão sobe primeiro.